Galerinha, mais uma dica aqui pra vocês, ó. Dronezinho, ó. Show de bola pra quem quer comprar, pra quem quer começar com drone, ó. É o Visu 812XS, é o modelo dele, tá, ó. Eu, a princípio, tô aqui testando, porque ele já tinha... Ele deu um probleminha que eu bati com ele. E agora eu troquei o braço dele todo, fiz o teste. Cara, tá funcionando perfeitamente, ó. Agora deu... Acabou a bateria, ó. Acabou a bateria, mas é isso aí, ó. Tá funcionando, show de bola. E vocês viram aí, ó, as imagens dele aí que eu acabei de gravar, da câmera dele, entendeu? Que é show de bola, cara. A câmerazinha dele, é lógico, não é uma coisa assim tão profissional, né? Lógico, mas pelo preço que se paga nele, cara, é um dronezinho, ó, que eu recomendo total. Esse aqui é o rádio dele, tá certo? Então, galera, você que quer comprar esse drone, ó, deixa eu pegar ele aqui. Aqui, ó. O drone é esse aqui, ó. Visu 812XS, tá? É o modelo, ó. Muito bacaninha. Ó, drone dobrável. Ele dobra aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó. Ele dobra aqui pra você guardar ele direitinho, ó. Tá vendo? Dronezinho muito show, cara. Vale a pena você comprar esse aqui, ó. Esse aqui eu não vendo não, cara. Ele é muito bom. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Tá, videozinho curto só pra mostrar aqui a câmera dele, que eu acho que eu não tinha feito uma gravação assim com mais detalhes, né? Então agora saiu finalmente o vídeo aqui o teste de câmera do Visu. Então é isso aí, galera. Para vocês que ficam aí, um forte abraço, tá certo? Ativem o sininho para que vocês não percam nenhum vídeo, nenhum lançamento de vídeo aqui no canal Inspira Drone. Aguardem, porque vem muito mais novidades por aqui. E eu aguardo vocês aqui até o próximo vídeo aqui no canal Inspira Drone. Inspira Drone, inspirando novos pilotos. Valeu, pessoal!